que tá pegando agora nos Estados Unidos, hein, Barão? Foi ontem a participação de Joe Biden. Ele concedeu entrevista coletiva depois, né, de participar com autoridades daquele encontro da OTAN, né, Organização Tratado do Atlântico Norte, e chamou Zelensky de Putin, chamou Kamala Harris de Trump. Conta pra gente, Barão, como é que tá a repercussão a tudo isso por aí? E se manteve como candidato à presidência dos Estados Unidos, né? É isso aí, Calinha. Você falou tudo, né? O Biden está debaixo dos holofotes e cada vez que ele comete um deslize, né? E os deslizes estão sendo cada vez mais frequentes. Ele é agora vira meme e tudo mais, né? Ontem foi essa daí, no final no encerramento da cerimônia da OTAN, ele estava ali com o Zelensky, né? O presidente da Ucrânia lá no dele, e ele fez ali uma abertura, né? De improviso, não leu o teleprompter. E agora você fica com o presidente da Ucrânia, que é um grande homem, um grande líder, Putin. Aí o Zelensky fica parado, o Zelensky não se move, até que depois ele fala, não, não, Putin te vai destruir, vai derrotar o Putin, é o Zelensky. Aí o Zelensky vai e sobe no palco para falar. Enfim, é mais uma daquelas que a gente tem acompanhado com frequência. Aí havia expectativa para essa entrevista coletiva, né? A primeira que o Biden deu desde o debate, que ele foi muito mal. Aliás, ele já não estava dando muitas coletivas por aqui, era raro isso. E aí, logo na primeira resposta, ele confunde a Kamala Harris, chamando de Trump. Enfim, uma situação muito complicada. Depois ele foi bem a entrevista, foi bem. Não cometeu nenhuma outra gafe em entrevista inteira. Ele respondeu ali aos jornalistas, garantindo que tem condições de continuar. E ele acha que é o melhor adversário para o Trump, ele vai voltar e continuar na Casa Branca. Enfim, essa situação que a gente está vendo há 2 semanas. Ontem, eu fiz uma reportagem para o Jornal da Band falando que 13 congressistas tinham anunciado oficialmente que não estão mais com o Biden. Eram 12 deputados e um senador do partido dele, do Partido Democrata. Eu tive que já mudar 3 vezes antes da matéria ao ar, porque cada hora um outro congressista falava assim: eu também estou contra. No final do Jornal da Band, que eu entrei lá com uma matéria ao vivo, com um link ao vivo, já eram 15. Ou seja, cada dia tem um deputado, um senador, algum integrante do partido pedindo para o Biden abandonar. Mas, por enquanto, ele continua oficialmente como candidato. Até agosto, né, quando teremos a convenção nacional do Partido Democrata, ele pode mudar de ideia. Mas esse é o assunto que tem predominado todas as manchetes por aqui. E o Donald Trump está quietinho. A campanha do Trump, entendendo que ele não precisa falar absolutamente nada, que o próprio candidato democrata está levando a campanha dele para o buraco. E acertou nessa, né? Como o Barão descreveu mesmo no dia do debate, né? Que o Trump não nem rebatia muito, mas fazia caras e bocas quando o Biden se pronunciava. Não precisa falar muito mesmo. Barão, bom Band News Station para você mais tarde. Valeu, até mais 11 horas da manhã com a Roberta Russo. Obrigado, Beijo, pessoal. até, Barão. Oi,